alegria enorme ter você no nosso canal Oração e Manifestação. Gratidão por nos seguir, deixar seu like, ativar o sininho, seus comentários. Assim você nos abençoa e ajuda nossas orações chegarem a mais pessoas. Que Deus, em sua infinita misericórdia, derrame abundantes bênçãos sobre a sua vida. Assim seja. Ao orar para o nosso guia São Miguel, você vai realizar uma espécie de faxina na sua alma. Essa frequência de orações para São Miguel vai te ajudar a eliminar a negatividade de tudo que está ao seu redor, inclusive um mal enviado para a sua vida. Darei pequenos intervalos nas frases para que você possa repetir calmamente e possa se conectar com cada palavra. Vamos iniciar então. Comece respirando fundo e soltando seu ar lentamente por 3 vezes. Inspire, solte o ar. Se puder fechar os seus olhos, se concentrar, se colocar na divina presença. Imagine a luz dourada de Cristo sobre a sua cabeça e se conecte com o poder. Oração do Arcanjo Miguel de 21 dias para libertação e limpeza espiritual. Eu apelo ao Cristo para acalmar meus medos e para apagar todo o mecanismo de controle externo que possa interferir com esta cura. Eu peço a meu eu superior que feche minha aura e estabeleça um canal crístico para os propósitos de minha cura, para que só as energias crísticas possam fluir até mim. Não se poderá fazer outro uso deste canal que não seja para o fluxo de energias divinas. Agora, apelo ao Arcanjo Miguel, da 13ª dimensão, para que cele e proteja completamente essa sagrada experiência. Agora, apelo ao círculo de segurança da 13ª dimensão para que cele, proteja e aumente completamente o escudo de Miguel Arcanjo, assim como para que remova qualquer coisa que não seja de natureza crística e que exista atualmente dentro deste campo. Agora, apelo aos mestres ascensionados e a nossos assistentes crísticos para que removam e dissolvam completamente
todos e cada um dos implantes e suas energias semeadas, parasitas, armas espirituais e dispositivos de limitação autoimpostos, tanto conhecidos como desconhecidos. Uma vez completado isso, apelo pela completa restauração e reparação do campo de energia original, infundido com a energia dourada de Cristo. Eu sou livre. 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 Eu, o ser conhecido como, agora diga o seu nome completo. Nesta encarnação particular, por este meio revogo e renuncio a todos e cada um dos compromissos de fidelidade, votos, acordos e contratos de associação que já não servem a meu bem mais elevado nesta vida, vidas passadas, vidas simultâneas, em todas as dimensões, períodos de tempo e localizações. Eu agora ordeno a todas as entidades que estão ligadas com esses contratos, organizações e associações às quais agora renuncio, que cessem e desistam e que abandonem meu campo de energia agora e para sempre e em forma retroativa, levando seus artefatos, dispositivos e energias semeadas. Para assegurar isto, eu agora apelo ao Sagrado Espírito para que seja testemunha da dissolução de todos os contratos, dispositivos e energias semeadas que não honram a Deus. Isto inclui todas as alianças e seres que não honram a Deus como Supremo. Ademais, eu peço que o Espírito Santo testemunhe essa liberação completa de tudo que infringe a vontade de Deus. Eu declaro isto adiante e retroativamente, assim seja. E agora, volto a garantir minha aliança com Deus através do domínio do Cristo e a dedicar meu ser inteiro
meu ser físico, mental, emocional e espiritual à vibração de Cristo, desde esse momento em diante e em retroativo. Mais ainda, dedico minha vida, meu trabalho, tudo o que penso, digo e faço, e todas as coisas em meu ambiente que ainda me servem, à vibração de Cristo também. Ademais, dedico meu ser à minha própria maestria e ao caminho da ascensão, tanto do planeta como o meu. Havendo declarado tudo isto, eu agora autorizo ao Cristo e ao meu próprio eu superior para que façam mudanças em minha vida, para acomodar essa nova dedicação. E peço ao Espírito Santo que testemunhe isto também. Eu agora declaro isto a Deus, que seja escrito no livro da vida, que assim seja, graças a Deus. Ao universo e à mente de Deus inteira e a cada ser nela contido, a todos os lugares onde tenha estado, experiências das quais tenha participado, e a todos os seres que necessitam desta cura, sejam conhecidos ou desconhecidos de mim, qualquer coisa que se mantenha entre nós, eu agora curo e perdoo. Eu agora apelo ao Santo Espírito, ao Senhor Metatron, ao Senhor Maitreya e a Saint Germain para que ajudem e testemunhem esta cura. Eu os perdoo por tudo o que necessite ser perdoado entre vocês e eu. Eu lhes peço que me perdoem por tudo o que necessite ser perdoado entre vocês e eu. O mais importante, eu me perdoo a mim mesmo por tudo que necessite ser perdoado entre minhas encarnações passadas e meu eu superior. Estamos agora coletivamente curados e perdoados. Curados e perdoados. Curados e perdoados. Todos estamos agora elevados a nossos seres crísticos. Nós estamos plenos e rodeados com o amor dourado de Cristo. Nós estamos plenos e rodeados da dourada luz de Cristo. Nós somos livres de todas as vibrações da terceira e quarta dimensões de dor, medo e ira. Todos os cordões e laços psíquicos unidos a essas entidades, dispositivos implantados, contratos ou energias semeadas, estão agora liberados e curados.
Eu agora apelo a Saint Germain para que transmute e retifique com a chama violeta todas as minhas energias que me foram tiradas e as retorne a mim agora em seu estado purificado. Uma vez que essas energias regressarem a mim, eu peço que esses canais, através dos quais se drenava a minha energia, sejam dissolvidos completamente. Eu peço ao Senhor Metatron que nos libere das cadeias da dualidade. Eu peço que o selo do domínio do Cristo seja colocado sobre mim. Eu peço ao Espírito Santo que testemunhe que isto se cumpra. E assim é. Eu agora peço ao Cristo que esteja comigo e cure minhas feridas e cicatrizes. Eu também peço ao Arcanjo Miguel que me marque com seu selo, que eu seja protegido, que eu seja protegida das influências que me impedem de fazer a vontade de nosso Criador. Assim é. Eu dou graças a Deus, aos mestres ascensos, aos anjos e arcanjos e todos os seres de luz, todos os outros que participaram neste ato de cura e elevação contínua do meu ser. Santo, santo, santo é o Senhor Deus do Universo. São Miguel Arcanjo, meu fiel amigo e guia espiritual, peço a vossa proteção poderosa, orientação nas decisões, a visão das águias para perceber as ciladas do inimigo, o amor fraterno para saber ajudar aqueles que mais precisam. Sede meu amparo, direção e luz. Querido arcanjo, que caminha comigo todos os dias, mostrai-me sempre os bons caminhos, me orienta e permanece comigo. Amém. Peço ainda, para encerrar, ao Arcanjo Miguel que coloque em mim e em todas as pessoas que oram comigo nesse momento o seu selo, a sua marca, o seu sinal sagrado, para que o mal não me engane, não me atinja, não se aproxime nem de mim e nem sequer das pessoas que são especiais para mim. Através do seu escudo, estamos agora sob a sua proteção, a sua guarda. Me coloco diante de ti e todos aqueles que oram comigo. Ó querido arcanjo guerreiro, protetor,
Assim seja.